Bem-vindo para mais um tutorial. Nesta aula será apresentado como calcular potência com PHP, isto é, eu tenho a base, tenho o expoente, realizo o cálculo e consigo obter a potência. Nesta aula será utilizado o servidor local WampServer. Server. Caso você não saiba como utilizar, abaixo é o link para acessar uma aula apresentando como instalar e utilizar o WampServer. Server. O navegador Google Chrome. E o editor Visual Studio Code. Estarto o servidor local OneP Server, abro no gerenciador de arquivos, após ter aberto, criei o diretório Celc dentro do diretório do WampServer e abro no editor Visual Studio Code. Simplesmente arrasto esse diretório para abrir. Crio o primeiro arquivo index.php, abro o php e agora eu faço o cálculo. Para isso, eu tenho a base, coloco barra, barra para comentar, então vou ter o valor base. Depois eu tenho o expoente, neste caso, tenho a base e o expoente, neste caso, eu coloco é o 3. Imagine 5 elevado a 3, 2 elevado a 3 coloco o comentário que significa e por último tenho o resultado neste caso eu vou ter a potência crio as variáveis para receber os dados então eu vou ter a base base 5 seria esta base depois o expoente pego o mesmo 3 que eu havia colocado aqui Normalmente, para fazer este cálculo, seria feito 5 vezes 5 vezes 5, porque 5 é a base, depois 3 é o expoente, 1, 2, 3. Se tivesse 5 elevado a 10, seria 5, 10 vezes 5. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tudo isso. Mas ao invés de fazer tudo isso daqui, eu posso fazer de outra forma. Então aqui eu tenho a variável potência e esta variável potência recebe o 5 vezes 5 vezes 5. E, conforme eu já apresentei aqui acima, se fosse 5 elevado a 10, haveria necessidade de colocar 10 vezes o 5, mas eu posso resumir. Eu retiro isso daqui e coloco vezes. Então, neste caso, seria a base 5, e depois o expoente. Coloco aqui o expoente. E simplesmente imprimir eco, cifrão, um potência. Vamos ver se vai dar o resultado correto. Abro no navegador, colocando localhost. Em seguida, o diretório cel, que não precisa colocar o nome do arquivo index, porque o próprio servidor encarrega-se de procurar o arquivo index. Deu 125. O mesmo, se eu fizesse, ao invés de eu fazer isso daqui, eu recorto ou deixo. Deixo aqui e faço aqui acima. Então, vai ser potência. A variável potência recebe 5 vezes 5 vezes 5. Comento este cálculo. Será que... Esse cálculo dá o mesmo deste abaixo, atualizo o mesmo 125. Mas se isso aqui fosse o 10, haveria necessidade 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Só conferir 1 2 3 4 5 6 7 8 9, inclusive faltou o um, 10. Vamos ver quanto que dá este valor. Mas se eu fizer este cálculo da parte inferior, deve dar o mesmo resultado. Vamos ver, atualizando, o mesmo resultado, mas ficou muito mais otimizado. Não importa a base, não importa o expoente. Simplesmente recebo os dois valores e substituo na fórmula. Já neste exemplo houve a necessidade de fazer manualmente nada legal. Só copio e coloco aqui assim. Apresentado como calcular potência. Na próxima aula será apresentado como utilizar essa potência para calcular juro composto. Então eu aguardo você na próxima aula.